No programa de hoje, você vai ver os principais pronunciamentos no plenário. Vereadores repercutem a realização do Carnaval do Recife. Bancada de governo e de oposição tem opiniões diferentes sobre a festa. Henrique Leite alerta para a falta de segurança na cidade. E Maguari parabeniza os profissionais do rádio. O TV Câmara do Recife está no ar. Olá, começa agora mais um TV Câmara do Recife Online. E o carnaval foi o assunto mais discutido ontem à tarde no plenário. Vereadores falaram sobre a realização da festa, que durou 5 dias e reuniu agremiações, blocos e shows em vários bairros do Recife. Mais de 1 milhão de pessoas participaram do Carnaval do Recife, mas a organização da folia não agradou a oposição da Câmara. Na tribuna da casa, o vereador Osmar Ricardo foi o primeiro a criticar a festa. Esse foi o pior carnaval que Recife já teve. Que é uma coisa espontânea o carnaval, né? O povo vai pra rua, o povo se pinta, se fantasia. E eu não consigo entender como é que o prefeito faz o inverso de tudo isso, vereador Rafael de Medeiros. Tirou a diversão das comunidades, primeiro diminuiu os polos, polinhos populares que existiam nas comunidades, tiraram. Daqueles que não tiraram, manteve, mas não tinham atração nenhuma, na verdade é essa. Colocava lá a Laúça, quando tinha uma Laúça que passava nesse polo. Então, o carnaval multicultural do Recife foi a falência. Não existe carnaval na cidade do Recife, né? O Marco Zero começou, vereador Jurandir, pelo baile municipal, né? Começou lá, a ponte caiu, mostrando que o quê? A prefeitura que cobra que tenha bombeiro, que tenha RD, né, dos engenheiros nos palcos, mostra que não fiscalizaram lá o Classic Hall. Foi o primeiro incidente. O segundo foi no Galo da Madrugada, lá no camarote da diversidade, da acessibilidade, cedeu também. A cadeirante lá quase se machucou, machucou outras pessoas. Veja como é que esse governo está tão carregado, meu Deus, que o povo está se acidentando, eles não fiscalizam nada. Foi um carnaval desastroso. Muitas das comunidades no sábado, no domingo e na segunda não tiveram nenhuma atração em seus polos, polinhos, as coisas de comunidade. Eu não estou falando de vereador não, viu, vereador Gilberto Alves, que é líder do governo. Eu estou falando das comunidades que solicitaram, que a prefeitura não apoiou. A prefeitura não apoiou. Dos vereadores apoiaram, demais até. Foram contemplados com muito mais do que outros, né? Até uma história que existia no bairro de Santo Amaro, de 50 anos de um polo que existia na rua do Pombal com o Frei Cassimiro, foi tirado por perseguição política, né? Que eu faço oposição de verdade nesta casa ao prefeito Geraldo Júlio, que eu não vou me calar. O líder da oposição na Câmara, vereador Jurandir Liberal, falou sobre os polos descentralizados e disse que faltou organização. Que não venha dizer alguém no discurso aqui que foi o carnaval mais organizado da história do Recife. Não venha com esse discurso, que esse discurso a gente já conhece e a gente convive e sabe qual é a prática. Portanto, a metodologia que foi adotada pelo Partido dos Trabalhadores, se fosse seguida à risca, como vinha sendo feito, com certeza esse carnaval continuava sendo um dos melhores do Brasil. Aliás, melhor do mundo, que é a cidade do Recife. Portanto, a prefeitura, eu daria, vereador, uma redução na nota do Carnaval do Recife por conta desses eventos e essa falta de compromisso com a maioria da população que reside nos bairros, com a retirada de vários polos, com o atraso de várias atividades, enfim, compete muito mais na questão da organização. Não estou falando na questão financeira, que naturalmente havia uma redução de recursos e, consequentemente, ia ter que retirar algumas atividades. Isso é perfeitamente compreensível. Para a vereadora Isabela de Roldão, a centralização das maiores atrações da festa não beneficiou as comunidades. Quando a gente entende que a descentralização é essencial, mas a descentralização é essencial para que todas e todos possam brincar de forma igual. Não é para dizer que ali só fica público A, B, ou C ou D, não. Por que não teve o show do Rapa no centro,
o show da outra grande banda num polo desse, mas por que concentrar todos no Marco Zero? Porque é o carnaval das elites, é onde está o turista para ver, e quem está no seu polo afastado fica lá, exposto ao choque? Foi o que aconteceu no carnaval da cidade do Recife de 2016. Choque em palco, queda de camarote da acessibilidade, no dia do show, no dia do frevo, show de uma grande cantora baiana, atrapalhando o show que estava tendo no Marco Zero. Então, aqui fica a nossa leitura, a nossa contribuição para essa discussão, para que a gente possa, sim, evoluir para um carnaval nosso, para que nós possamos brincar exaltando a nossa cultura, obviamente, que com a pluralidade que nós entendemos e que é aceito, para que haja, obviamente, a interação das culturas, mas com respeito e prioridade ao que é nosso. A vereadora Marília Arraes concordou com os colegas e destacou a estrutura do carnaval da cidade. Que a gente já viu que já foi muito melhor o desfile das escolas de samba, e hoje em dia as agremiações enfrentam bastante dificuldade. O local onde é realizado o desfile também bastante sucateado, sem segurança, sem nenhuma presença do poder público. Se não fosse realmente o empenho das pessoas envolvidas nas agremiações de escola de samba da cidade do Recife, o empenho da comunidade, com certeza tudo isso não aconteceria. Já o líder do governo, Gilberto Alves, trouxe números sobre a organização do Carnaval do Recife. Segundo ele, os dados mostram que a festa superou as expectativas. A capital pernambucana consegue bater recorde de público durante os 5 dias de folia e fazer a maior e mais democrática festa popular do país, mostrando que o carnaval, quem faz, todos nós sabemos, é o folião, especialmente o folião do Recife. Ao todo, 1,5 milhão de pessoas circularam pelos 52 polos oficiais, vereador João de Liberal. 52 polos oficiais, não é pouca coisa. Da abertura na sexta-feira, 5, até a madrugada desta quarta-feira de cinza do 10 passado. E o registro final, somente na segunda-feira, vocês terão uma ideia, no Recife Antigo, de 300 mil pessoas circulando naquelas mediações. Não, tá querendo... Pelos 4 cantos da cidade, os foliões puderam conferir, pasmem com os números, vereadores, 2.504 apresentações, sendo 99% de artistas da terra, artistas pernambucanos. Foram 824 atendimentos a blocos de rua. Vereador Osmar Ricardo, vou repetir o número, 824 atendimentos a bloco de rua. É um número expressivo. Cerca de 700 apresentações de orquestras. É também algo inédito. Uma prova de que a festa é feita na rua, por gente da nossa terra e para gente do mundo todo. De acordo com a empresa pernambucana de turismo, a Impetu, Recife contou com 96,4% de ocupação hoteleira. Em pesquisa com os turistas, para 89% dos visitantes, o carnaval superou ou atendeu às expectativas. Dos entrevistados, 97,8% pretendem voltar para brincar o carnaval do Recife no próximo ano, vereador Carlos Rogueiros, que nós vamos organizar novamente. E 99,1% recomendam a festa àqueles que nunca tiveram a oportunidade de conhecer. Os entrevistados também consideraram a nossa folia mais barata que o esperado. E esse povo todo teve a oportunidade de curtir blocos, orquestras e diversos shows por todo o Recife, como Alceu Valença, Karina Spinelli, Spock, Spock Frevo Orquestra, Nação Zumbi, Mundo Livre S.A., Tony Garrido, Luísa Posse, Antúlio Madureira, Naná Vasconcelos, Antônio Nóbrega, O Rapa, MC, Dalmi Roche, Nena Queiroga, Ayrton Montarroios, além de grandes maestros como Duda, Edson Rodrigues, Formiga, Lessa e Nunes. Entre tantos, os homenageados do Carnaval do Recife 2016, Maestro Forró, Clube Carnavalesco Misto Pão Duro e Maracatu Nação Porto Rico, também circularam por toda a capital, fazendo a maior festa do Brasil. Os benefícios financeiros que a festa trouxe para a cidade também foram destacados pelo parlamentar. O Carnaval do Recife
ainda gerou, nesse momento de muita crise, empregos e renda. Só a central do carnaval empregou 730 pessoas. 400 a mais, vou repetir, 400 a mais que o ano passado. Sem contar os milhares de músicos, produtores, montadores, garçons, comerciantes, entre todos, que fazem a economia do carnaval. O carnaval 2016 no Recife ofertou ao público que compareceu aos 52 polos de folia 2.504 apresentações. Uma das novidades foi a transferência do Polo do Samba para a Rua da Moeda, no bairro do Recife, que obteve uma média de público de 5 mil pessoas dia. Os polos infantis também atraíram milhares de foliões nos três parques, Santana, Jaqueira e Dona Lindu. A descentralização dos polos se mostrou mais uma vez acertada, com atrações de peso. Os palcos montados em locais estratégicos do Recife atraíram o público local, ofertando música, alegria e festa bem pertinho de casa. Os destaques aqui vão para o Cordeiro, no domingo 7, com 16 mil pessoas, Jardim São Paulo, com média de 5 mil pessoas dia, Ibura, com média de 3 mil pessoas dia, Lagoa do Araçá, com média de 5 mil pessoas dia, na Bomba do Emetério, média de 3 mil pessoas, e o Polo Infantil do Parque Dom Lindu, que recebeu, no domingo, aproximadamente 3 mil pessoas. Nos polos centrais, o público também superou as expectativas. No Polo do Arsenal, a frequência de pessoas alcançou a marca de 15 mil pessoas na segunda-feira e terça-feira de carnaval. No Pátio do Terço, o dia de destaque foi na segunda-feira, com 4.500 pessoas. O palco do Marco Zero teve uma média de público acima de 150 mil pessoas, com pico de 300 mil pessoas na segunda-feira. Outro bom público foi registrado nos polos das agremiações Nossa Senhora do Carmo, Dantas Barreto e Estrada Velha do Bongi, com média de 2.500 pessoas por dia em cada um deles. O total de apresentações, repito, foram 2.504 agremiações e atrações de palco. 952 artistas se apresentaram, 99% de atrações pernambucanas. Mas eu quero fazer um destaque aqui, vereador Florencio, antes de passar para a Vossa Excelência e poder falar de mais números, eu estou aqui escrito no grande expediente também. É preciso registrar que, além do folião recifense, o que a gente pôde ver na capital pernambucana é uma festa que não se repete em nenhum lugar do mundo. Não há uma cidade em qualquer país do mundo que faça uma festa do tamanho da envergadura e com a participação popular e democrática que é o Carnaval do Recife. Já para o vereador Anderson Florencio, o Carnaval do Recife foi um sucesso e serve de exemplo para outras cidades. É inegável que foi um extraordinário sucesso o Carnaval do Recife do ano 2016. Observando outros carnavais, inclusive, eu cito especificamente o de Salvador, o da Bahia, há um movimento para que se torne semelhante ao nosso, de tirar as cordas e deixar o povo tomar conta da festa, como existe aqui no Carnaval do Recife. E a estrutura toda que foi fornecida pela prefeitura, gerenciada e tocada por ela, é reconhecida pela população que aqui visitou. Quase 100%, 99,1% das pessoas que visitaram o Carnaval do Recife recomendam o retorno a esta festa. O vereador Marcos de Bria apresentou um voto de aplausos ao prefeito do Recife pela realização do Carnaval. O pedido foi questionado pelo colega Jurandir Liberal, que discutiu o requerimento. De acordo com o texto, o voto de aplausos é pelo belíssimo Carnaval Multicultural do Recife no ano de 2016. O vereador Jurandir Liberal questionou o pedido do colega, porque acredita não haver motivos para elogiar a realização do carnaval, que teria tido falhas, como a falta de segurança, o atraso de artistas nos shows e a redução dos polos descentralizados. Mas não posso concordar com Vossa Excelência e dar esses parabéns por esse carnaval, dizer que foi um belíssimo, belíssimo, um belíssimo, não foi promoção de Geraldo, mas promoção do povo pernambucano, que é um povo organizado, que gosta de receber o turista, os visitantes, que trabalha muito bem, que ajuda, que se organiza no carnaval, que vai lá para a Casa Amarela junto com Vicente aí, que faz o seu bloco aí na maior animação. E sim,
é a cidade como um todo, mas não foi o mérito do prefeito Geraldo Júlio. Por isso, eu tenho esse questionamento. Isabela de Roldão também é contrária ao pedido. Justificando o voto, ela citou episódios de constrangimento a pequenas troças que tentaram brincar o carnaval. A exclusão dos blocos e troças pequenas. Porque o que aconteceu no dia do Galo da Madrugada é que o bloco, empatando a sua vista, foi proibido, constrangido e teve que sair da calçada porque não podiam sequer se organizar na calçada, porque estava lá a Secretaria de Mobilidade para coagir os participantes daquela troça e dizer: não, mas não pode porque vocês não pagaram para uso e ocupação do solo. Então, o que existe na cidade do Recife hoje, institucionalizado, é o constrangimento às pequenas troças, aos pequenos blocos. Marcos de Bria explicou que no bairro de Santo Amaro, o carnaval foi tranquilo e com segurança. Santo Amaro foi um belíssimo carnaval. Carnaval como nunca teve lá em Santo Amaro. Tá certo? A nossa comunidade está de parabéns pelo carnaval transparente, um carnaval onde a comunidade participou, tá certo? Quem está criticando o carnaval de Santo Amaro, esquece que o ano passado o carnaval lá terminou em bala, certo? E hoje Santo Amaro está de parabéns por ter tido um carnaval maravilhoso, um carnaval tranquilo, tá certo? Os meus pares hoje aqui, como Vossa Excelência falou, que reclamaram da mal situação que foi atendido, eu desconheço isso, porque estava participando de uma reunião junto com o presidente dessa casa, tá certo? A respeito dos trios elétricos, e conseguimos resolver, tá certo? Num sábado à noite, para que todos os vereadores, inclusive Vossa Excelência, sejam atendidos no carnaval. Tá certo? Então, por isso, e hoje eu peço esse voto de aplauso aqui a essa casa, porque o prefeito Geraldo Júlio foi um dos melhores carnaval que a cidade já teve. Osmar Ricardo destacou a ausência de polos de folia nos bairros e lamentou que muitos blocos não conseguiram sair esse ano. O Vasco da Gama tem mais de 50 blocos que não saiu. 50 blocos, muito mais, que não, ele sabe disso, o presidente da Câmara sabe. Que não saiu, eu não estou falando aqui nenhuma bobagem, não. Eu estou falando realidade. É uma questão não só política, mas ideológica de um carnaval multicultural, que é diferente de tirar os polos das comunidades e tentar encher o Marco Zero para dizer que foi um belíssimo carnaval. Por isso que terminou em arrastão, briga e desordem. Não é culpa do povo. É culpa de quem faz o carnaval e que não tem segurança. Para Jurandir Liberal, quem merece voto de aplausos é o vereador Marcos de Bria. Então, eu acho que a homenagem não é o prefeito, mas o vereador Marcos Brito e Vicente, por ter concedido exatamente manter a planilha que tinha sido aprovada inicialmente. Portanto, eu quero parabenizar os dois e dizer que quem merece realmente esse aplauso é exatamente essa intervenção do nobre vereador, com o nobre vereador presidente da casa, e não da administração, que se vocês não estivessem lá, a comunidade ia sofrer na pele, porque não ia chegar em tempo. Portanto, eu quero fazer esse registro. A vereadora Marília Arraes também pediu para discutir o requerimento. Que essa discussão é muito mais ampla. É muito mais ampla do que um simples carnaval que não deu certo na cidade do Recife, feito há muitos anos não acontecia. Essa é uma discussão de como a gestão da cidade está sendo conduzida. O Anderson Florencio defendeu o voto de aplausos e parabenizou todos os responsáveis pela festa. Nós não temos dúvida nenhuma de que não só o turista, mas todo o recifense que curtiu o carnaval, que participou dos polos infantis. Eu tenho dois filhos, vereador, e fiz questão de levá-los para os polos infantis. Uma grande festa. A festa da família, a família participando e abraçando o carnaval da nossa cidade. Portanto, eu queria parabenizar não só o prefeito Geraldo Júlio, mas toda a equipe da prefeitura, toda a gestão que coordenou
a esse carnaval, todos os artistas que participaram, né, com seu empenho durante todo o ano se preparando para essa festa maravilhosa que foi o nosso carnaval, e também a esta casa que certamente reconhecerá, dando voto de aplauso à gestão pelo belíssimo carnaval. Portanto, 2016, né, foi um carnaval que entrará para a história como o maior e melhor carnaval da cidade do Recife, que a cidade do Recife já viu. Edmar de Oliveira elogiou o requerimento e lembrou que moradores de toda a região metropolitana vieram ao Recife brincar o carnaval. Foi um grande carnaval. Isso aí não é porque é festa, não, eu digo sempre. Isso é turismo. Turismo é dinheiro. Então, quem está numa crise, como o Brasil está, você tem que criar situações para que venha trazer recursos para o Estado, para a cidade do Recife. Foi o que aconteceu. Infelizmente, lá em Jaboatão foi ao contrário. Lá o pessoal saiu, todo mundo de Jaboatão, para brincar carnaval em outros lugares, principalmente no Recife. Então, eu, sinceramente, estou de acordo com Vossa Excelência, Marcos, nosso amigo, Marcos de Bria, em boa hora apresentou esse requerimento. Eu acho que a gente tem que dar César o que é de César. Foi o maior carnaval da história de Recife, porque eu tive a oportunidade duas vezes, e também assisti pela televisão tudo, de vir com dois ônibus cheios de gente de Jaboatão para cá, para a gente curtir o carnaval do Recife. O autor do voto de aplausos, Marcos de Bria, solicitou a retirada do requerimento de pauta, devido à ausência de vereadores da bancada de oposição. A matéria volta à ordem do dia na reunião plenária de amanhã. Nós ficamos aqui todos ouvindo tudo o que quiseram dizer, como se tudo fosse verdade. Afinal de contas, a lei garante ao vereador a sua livre expressão. Então, aqui a gente pode dizer o que é verdade e o que não é verdade. A lei garante isso. E nós sentados, nós ouvimos tudo. Na hora de contestar, de se trazer um documento com verdades, aí não tem ninguém. Saiu tudinho. Exatamente na hora que o líder do governo vai contestar tudo o que foi dito. Nessa hora sai. E aí eu quero lamentar mais uma vez, senhor presidente, a ausência da oposição. Nós estamos aqui para fazer o bom debate, o debate democrático, o debate que possa também introduzir neste poder, neste plenário, o que sente e o que fala a sociedade e o povo do Recife. Mas nós queremos fazer também com respeito ao companheiro, com respeito ao contraditório, com respeito a quem está na tribuna, com respeito a quem está numa parte. Na verdade, a natureza deste poder. É essa a natureza deste poder que nós queremos e havemos de preservar. E temos que ter muito cuidado para não cair no risco, né, de ser, em sendo contaminado pelo ambiente eleitoral, a gente transformar este poder num palanque eleitoral. Você tem muito cuidado e vamos preservar o debate em favor do povo do Recife. Amaro Cipriano Maguari parabenizou os radialistas pela passagem do Dia Mundial do Rádio, comemorado no último sábado, 13 de fevereiro. Dia Mundial do Rádio, instituído pela Unesco no ano de 2011. Eu quero aqui parabenizar todos os radialistas, jornalistas, todos os profissionais da comunicação. Nós sabemos que o rádio é um meio de comunicação muito rápido, eficiente. Eu tenho muitos amigos radialistas, não vou enumerá-los porque são muitos, posso cometer algum gafe, mas, no contexto geral, eu tenho uma admiração muito grande, né, por esse meio de comunicação que nos atende, nos informa, nos protege até de alguns engarrafamentos, alguns episódios. A gente está ligado no rádio, é bem informado. Então, nesse contexto, eu ocupo essa tribuna para mais uma vez dizer que 13 de fevereiro foi comemorado o Dia Mundial do Rádio, fundado pela Unesco, vereador Juliano de Liberal. Vossa Excelência muito bem sabe que quando vai assistir o jogo do Náutico, né, está com o seu rádio aí sintonizado para ver aquelas grandes vitórias. E aí a gente tem que homenagear e parabenizar todos esses profissionais maravilhosos que fazem o rádio brasileiro, mundial, no mundo inteiro, prestando um grande serviço à sociedade.
E você sabe que quem trabalha no rádio também tem a sequência do jornalismo, né? E é uma classe de muita importância para a nossa cidade, nosso estado, nosso país e para o mundo inteiro. Então, para finalizar, quero parabenizar todos os radialistas, jornalistas do mundo inteiro. Henrique Leite chamou atenção para a violência no Recife. Entre os pontos que precisariam de mais atenção, ele citou o sistema carcerário e a segurança dos taxistas. A chave do presídio está com o chaveiro, que são presidiários. Perdeu o controle. Tudo isso aqui, eu venho dizendo desde o meu primeiro dia de mandato, que quem manda no presídio é o presidiário. Secretário, policiais, diretores são reféns desses presidiários. Mas o caso que de maior ênfase que eu quero dar aqui é a violência que há muito tempo não existia, estava parado, que é a violência contra o taxista. Os taxistas fazia muito tempo que, com as blitz, com as que estavam sendo feitas, os taxistas deixaram de sofrer violência e deixaram de ser assassinados. E quando o governo mudou a forma de agir, voltou a acontecer a violência contra os taxistas. Em 10 dias, 3 homicídios no estado de Pernambuco em relação aos taxistas. 10 dias, 3 taxistas. Mas isso são os que estão registrados de violência. Quantos assaltos esses taxistas sofreram e muitas vezes não vão registrar queixa? Isso é dito pelos próprios taxistas. Então, eu venho à tribuna para sugerir ao governo do estado que faça nas vias públicas principais a blitz dos taxistas como era antes. Mas como? Aproveitando a lei seca e fazendo naquela mesma blitz da lei seca a blitz para defender os taxistas. Porque você não vê um taxista sendo parado. E o taxista parado é proteção para ele e para o passageiro. É para ele, porque se tiver bebido, vai ter que dar conta. E é para o passageiro, porque se o carro estiver sendo assaltado, vai ser importante para defender o passageiro. Então, as duas coisas, e o governo do estado vem fazendo umas blitz que não traz eficiência. Eles fazem em qualquer rua, qualquer esquina, qualquer local, quando na verdade deveria fazer na saída de bairro, na saída de Santo Amaro, na saída do Ipicep, na saída de Muribeca, na saída de Marco Freire. Essa é a ideia que tem que ser feita. E aí tem que colocar a blitz do taxista. E Carlos Gueiros parabenizou a Prefeitura do Recife pela entrega da nova sede da Escola Municipal Manuel Torres, na Embiribeira. E só estava lá eu, o vereador Aeto, a vereadora Aimê e o vereador e a vereadora Vera Lopes. Nós tivemos a oportunidade de ver a qualidade dessa escola. Mas os que criticam e só criticam, só veio errado. E nós temos acertos e erros. É assim que o presidente Lula tem dito aí direto. Acertos e erros. E aí só se levantam os erros. E eu acho que a gente tem que ser justo. Como eu procurei ser aqui, reconhecido, de apresentar sim os erros, que eles contribuem para que a gente chegue a uma situação melhor. Mas é preciso que a gente também reconheça aquilo que bem feito está sendo feito, e muito bem feito. A gente fica por aqui. Para rever esse e outros programas, acesse nosso canal, youtube.com/Câmara do Recife. Até mais.